Eu não me sentia vivo, nem presente. Era mais um dia, tudo igual. Dentro de mim gritava alguém que não queria estar ali. E também alguém que queria mudar. Sempre as mesmas cores, as mesmas formas e o mesmo olhar. Tinha amigos, mas ao mesmo tempo que não os tinha. Na verdade, não tenho nem a mim mesmo. Naquele dia normal, eu conheci duas pessoas que foram um impulso naquilo que eu chamava de vida. Sempre me pergunto, será que a vida é só uma? Será que um dia encontro o sentido? Ouço nas músicas que a vida é bela. Não sei porquê. Eu esperava que o clima fosse pior, mas naquele momento eu senti uma coisa que nunca tinha sentido antes. Quando te vê e os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas Kevin, Porquê que estás sempre tão calado? O silêncio é mais por fora. Por dentro não é tanto silêncio. Isso faz-me lembrar uma frase. Sabes qual é que foi o maior truque do diabo? O maior truque do diabo foi ter convencido o mundo de que ele não existia. Silêncio é só uma frase, mas o silêncio de facto tem-me ajudado muito. Sabes, eu não tenho uma boa relação com o meu pai. A minha mãe morreu quando eu tinha 3 anos. Se calhar é por isso que ele é assim. Nesse caso, o diabo é inteligente. Isso mete medo. Quais são os teus medos? O mar. O mar inteiro. A sua profundidade. O desconhecido. É demasiado e eu não gosto. Não quero entrar lá dentro. Que tal irmos ao mar? Não. Não, vocês podem ir, eu fico aqui. Começa a correr! Oi, então. Olá, Kevin. O que é que aconteceu? Tive saudades. Eu sei. Desculpa termos desaparecido assim. Mas eu precisava te dizer uma coisa. O quê? O pai da Luna morreu. A sério? Mas pronto. Era só isso.
Eu sei que devias saber. Ok. Obrigado. Não. Vá. Tchau. Tchau. A Bruna tinha problemas com o pai. E ela tentava melhorar a situação. Por isso, quando eu soube da notícia, eu sabia que não só mexeu com ela, mas também senti que mexeu comigo. Eu sei que sinto dor. Mas eu sei que vai passar. Mesmo depois, no fim, meu, de tudo, eu ainda consigo sentir tristeza. Mas é isso. Tudo vai passar. Tudo passa. Ainda hei de aprender muito com o meu pai, sabes? A existência dele. Mas são histórias. Ainda vais. Ainda vais. Bora para o mar. Estás a falar a sério? Yeah, bora. Tu queres mesmo ir para o mar? Quero ir para o mar. Tens a certeza? Absoluta. Quero sair da terra, não quero sentir mais areia. Quero ir para a água, quero mergulhar de cabeça. Deixa eu falar a sério. A sério. Vá, bora. Será que eles estão realmente certos? Não sei a resposta, mas ali eu entendi que a vida é um oceano e quis ir mais fundo.